Gênesis capítulo 33. E levantou Jacó os olhos e olhou, e eis que vinha Esaú, e 400 homens com ele. Então repartiu os filhos entre Leia e Raquel e as duas servas. Pôs as servas e seus filhos na frente, e a Leia e seus filhos atrás, porém a Raquel e José os derradeiros. E ele mesmo passou adiante deles e inclinou-se à terra 7 vezes até que chegou a seu irmão. Então Esaú correu-lhe ao encontro e abraçou-o, e lançou-se sobre o seu pescoço, e beijou-o, e choraram. Depois levantou os seus olhos, e viu as mulheres e os meninos, e disse, quem são estes contigo? E ele disse, os filhos que Deus graciosamente tem dado a teu servo. Então chegaram as servas, elas e os seus filhos, e inclinaram-se. E chegou também Leia com seus filhos e inclinaram-se. E depois chegou José e Raquel e inclinaram-se. E disse Esaú, de que te serve todo esse bando que tenho encontrado? E ele disse, para achar graças aos olhos de meu senhor. Mas Esaú disse, eu tenho bastante, meu irmão, seja para ti o que tens. Então disse Jacó, não, se agora tem achado graça a teus olhos, peço-te que tomes o meu presente da minha mão, porquanto tenho visto o teu rosto, como se tivesse visto o rosto de Deus, e tomastes contentamento em mim. Toma, peço-te a minha bênção, que te foi trazida por Deus, graciosamente, mas tem dado, e porque tenho de tudo, e estou com ele, até que a tomou, e disse, caminhemos e andemos, e eu partirei adiante de ti. Porém, ele lhe disse, meu senhor sabe que estes filhos são tenros e que tenho comigo ovelhas e vacas de leite. E se as fadigarem somente um dia, todo o rebanho morrerá. Ora, passe o meu senhor diante da face do seu servo, e eu irei como guia pouco a pouco, conforme o passo do gado que está diante de minha face, e conforme o passo dos meninos, até que chegue a meu senhor em Seir. E Esaú disse, deixarei logo contigo desta gente que está comigo. E ele disse, para que é isso? Basta que eu ache graça aos olhos do meu senhor. Assim tornou Esaú aquele dia pelo seu caminho a Seir. Jacó, porém, partiu para Sucote e edificou para si uma casa e fez cabanas para o seu gado. Por isso, chamou o nome daquele lugar Sucote. E chegou Jacó, salvo a cidade de Siquém, que está na terra de Canaã, quando vinha de Padã-Arã e fez o seu assento diante da cidade e comprou uma parte do campo em que estendera sua tenda da mão dos filhos de Amor, pai de Siquém, por 100 peças de dinheiro, e levantou ali um altar e chamou-lhe Deus, o Deus de Israel.